Usando muito o vermelho, o azul, o amarelo. E nós vamos já já para o anúncio da presença das autoridades. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva, Dom Mário Vázquez Ranha, presidente da Organização Pan-Americana, e Carlos Arthur Nussmann, presidente do Comitê Organizador e do Comitê Olímpico Brasileiro. Está presente também o Jacques Rogge, presidente do Comitê Olímpico Nacional, mas não deve fazer parte do anúncio oficial. Buenas noches y bienvenidos a la ceremonia de apertura de los 15 Juegos Panamericanos de Rio 2007. Como eu disse, começa em espanhol, a língua oficial da ODEPA. Para dar la bienvenida en nombre de nuestro querido país, el presidente de la República de Brasil. Agora nós vamos ter a apresentação em inglês. 42 nations of America are here tonight to welcome them to our wonderful country. Here's the president of the Federal Republic of Sejam bem-vindos à cerimônia ganhadora. Agora em português dizendo: sejam todos bem-vindos à cerimônia dos 15 Jogos Pan-Americanos. E anunciando a presença, Sua Excelência o Presidente da República Federativa do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva. E os dragões da independência, né, que trazem a bandeira brasileira. Vocês viram ali Sua Excelência o Presidente da República? E a democracia permite exatamente a manifestação do povo. É a regra número 1 da democracia. Por favor, levante-se para a execução do himno nacional brasileiro. Ladies and gentlemen, please rise for the Brazilian national anthem. E agora nós vamos oficialmente ao início, à execução do hino nacional brasileiro e uma interpretação que eu ansiosamente aguardo. No Maracanã, da ex-mulher de Garrincha, da fabulosa Elza Soares. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas
de um povo heróico, belo, retumbante. E o sol da liberdade, em raios fugidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, exame límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza, és bela, és forte, impávido do colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, essa coragem, em todas as minhas. Ó pátria amada, dos filhos que deixam as mãos, pátria amada, Brasil. Estado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e a luz do céu profundo, fulguras, o Brasil, florão da América, iluminada ao sol do novo mundo, do que a terra mais bonita, teus rios lindos, campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida ainda tem mais luz. O pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil. Seja símbolo do lábaro que ostenta de estrelado. Me digo vezes dessa fábula, mas no futuro e glória no passado. Mas se esta vida trava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil. Ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe gentil. Pátria amada, Brasil. Senhores, vamos a compartir a energia. Olha, de Brasil. É de gente como essa senhora, não vou dizer a idade dela, porque seria falta de educação, mas são décadas de talento, de raça e de garra, na arte e na vida. A ex-mulher de Garrincha, a capela, talvez a mais linda interpretação da história do hino nacional brasileiro, com um coral de 50 mil vozes. Agora, a contagem regressiva, de 15 até o zero. De Buenos Aires em 51, passando por todas as cidades, até chegarmos ao Rio de Janeiro em 2007. Passamos por São Paulo, foi a quarta cidade a sediar. Agora. Estamos no Rio de Janeiro. Nos 15º Jogos Panamericanos, os Jogos do Rio, os Jogos do Brasil. E a cerimônia começa, a primeira parte é chamada de Viva Essa Energia. No grande palco ali ao centro, surge nesse momento um menino chamado Kainan. Tem 12 anos e estuda na sexta série. A banda do pai dele se chama Suquilhas. Que Suquilhas?
toca em ritmos afros, misturando samba e candomblé. E ele está junto com 100 ritmistas das escolas de chama Caprichoso de Pilares, Beija-Flor, Império Serrano, Acadêmicos da Rocinha. E começa a festa para você. Virtuose desde os 7 anos. O diretor musical Alex Siqueira disse que ele já arrasava e ganhava todos os shows em que ele aparecia. E agora o povo vai enlouquecer, porque vão entrar 1.150 ritmistas de 17 escolas de samba. Eles descem por todos os corredores de acesso. No anel superior, no anel inferior, vão para o campo e vão ficar também nas arquibancadas. 1.750 ritmistas. Esse desenho que eles fazem aí são os raios do sol, simbolizando os raios do sol. Cada um desses raios tem um ritmista líder e a bateria comandada pelo mestre Paulinho da Beija-Flor do Rio de Janeiro. É só o começo, hein? Nessa imagem era se vê realmente o desenho dos raios do sol. E aí chega Ana Costa. E ela vai começar a cantar a música tema. Viva essa energia! Viva essa energia, viva essa energia.
Galvão Miquelina toma a correção, mestre Paulinho da Beija-Flor de Nilópolis, que desfila no grupo especial do Rio de Janeiro, para não dizer que a Beija-Flor é da cidade do Rio, ela é de Nilópolis, Baixada Fluminense, e desfila no Rio de Janeiro. Aí a chegada do Arnaldo Antunes, compositor, ele ex-Titãs, que compôs junto com Liminha, ex-Mutantes, essa música Viva a Energia. Tivemos, portanto, a execução da música tema dos Jogos Pan-Americanos, Viva Essa Energia, com a Ana Costa, que é da nova geração de sambista. Ela foi back vocal de Beth Carvalho, de Martim da Vila, de Jorge Aragão. E agora está em carreira solo, representando o lado jovem do samba brasileiro, ao lado de um velho roqueiro, o Arnaldo Antunes. E agora, os ritmistas. Assim que a imagem permitir, esses são os bailarinos que permanecem no palco central. Os ritmistas vão fazendo um longo corredor, por onde vão entrar as delegações. Agora chegamos à parte das delegações, os 42 países que vão participar desses Jogos Pan-Americanos. Diferente, repito, de outras cerimônias de abertura em Jogos Olímpicos, onde a cerimônia inteira é feita e depois vem a desfile. O desfile, o juramento, a pira olímpica. Aperitivo da cerimônia e ela volta depois com as outras três partes. A Argentina entra primeiro, porque a Argentina foi a primeira. Os primeiros Jogos Pan-Americanos aconteceram na Argentina em 1951. E a Luciana Aymar, que é quem carrega a bandeira, Galvão, é conhecida como Maradona do hóquei sobre a grama. La Maga. Dela. E Las Leonas são conhecidas, todas as jogadoras, como um time entre os melhores do mundo. Elas vêm de conquistar o título mundial, na última edição do Campeonato Mundial. Está para se aposentar já a Luciana Aymar. Ela é conhecida como Lucha La Maga. E o hóquei sobre grama ganhou uma força enorme na Argentina por esse título mundial. E a rivalidade com os brasileiros, pelo menos pela arquibancada, não se nota, né? A Argentina que ainda tem mais medalhas do que o Brasil em Pan-Americanos, mas desde 99 que essa história mudou e o Brasil já superou o Brasil, supera o Brasil, a Argentina em todos os Pan-Americanos. A Argentina que tem uma tradição, obviamente, muito grande no remo, no basquete, né? Campeão olímpico no basquete, em Ginóbili. Um excelente time, tem no salto com vara o Hermano, que vai disputar com um brasileiro a medalha de ouro também. E, claro, o futebol. A Argentina, que é a atual campeã olímpica e que tem 5 medalhas no futebol no Pan-Americano contra 4 do Brasil. A eterna e enorme rivalidade de Brasil e Argentina. Foram bem recebidos os argentinos. Eu esperava mais vaias para os argentinos. Foram bem recebidos. É o clima pan-americano, né? Celebração e festa. Se continuar assim, é bom. É, a beleza da porta-bandeira ajudou, talvez, né? Já entraram bem, né? Verdade. Lucha La Maga também poderia ser chamada de Lucha La Bella. La Bella? La Bella ou La Bella em português. Agora,
já que estamos com o ritmo de samba, né, é bom lembrar que nada mais como uma combinação de porta-bandeira com samba, a gente conhece bem no carnaval. A Argentina que vem com uma delegação de 370 atletas, mas aqui hoje só estão marchando 327, 43 ficaram na vila, provavelmente são os que vão competir amanhã. Isso acontece também com o Brasil, o pessoal da ginástica vai competir amanhã, não deve vir aqui ao desfile. E um grande jogador brasileiro, um grande atleta brasileiro, o Oscar Schmidt, conversando com a Fátima e comigo, ele dizia, da, digamos assim, tristeza, mas mais do que tristeza, Fátima, ele dizia do arrependimento que ele tem de não ter sido porta-bandeira numa Olimpíada, quando ele tinha jogo no dia seguinte e preferiu se poupar. A chance nunca mais voltou e ele me confessou que está arrependido de não ter tido essa chance. É verdade, ele disse que se ele soubesse que era o momento que passaria, ele teria se esforçado para levar a bandeira e depois jogar no dia seguinte. E jogaria brilhantemente, certamente. Aí vamos então na sequência. Argentina começou e agora vamos por ordem alfabética. Por acaso a Argentina começa com a letra A, mas ela começa porque os primeiros jogos foram lá. Antigua e Barbado. Barbuda. E Barbuda. Já temos Antilhas Holandesas, depois vem Aruba, depois vem Bahamas, depois Barbados, Belize, Bermudas e por aí afora. País sem tanta expressão esportiva assim. Mas é interessante. Vai, Pátria. Não, eu ia dizer que também ser recebido por esse chorinho maravilhoso, né? Diferentemente de outros pan-americanos, quando tem um tema, uma marcha que vai se repetindo, serão 11 chorinhos rearranjados com uma nova roupagem que receberão os atletas. Esses países do Caribe, eles produzem vários atletas, corredores, vários que são escolhidos até por universidades americanas, treinam com melhores condições, obviamente, nos Estados Unidos e despontam. Tem uma medalha aqui no Campeonato Mundial, no atletismo, obviamente no Pan-Americano. Então você tem, por exemplo, a Heather Samuel, na Antigua e Barbuda, nos 100 metros rasos ela fez um bom papel. Você tem também nas Antilhas Holandesas, a Churande Martina. Enfim, uma medalha para uma ilhazinha dessa, obviamente, é uma festa imensa. Esse chorinho que nesse momento está sendo executado, dessa série, Noites Cariocas. Puxado no bandolim, escute aí. Bahamas. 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 À medida que as delegações vão sendo chamadas, Bahamas agora. Bahamas, que foi o primeiro país a ser avistado por um europeu, né? Cristóvão Colombo chegou na Bahamas. Então a primeira América, digamos assim, vislumbrado que viria a ser América, começa com as Bahamas, né? Ela tinha Debbie Ferguson, que era uma favorita para os 100 metros, 200, mas pegou catapora, coitadinha, às vésperas de vir para o PAN. Na última etapa da Liga, na Europa, ela pegou catapora. Tínhamos feito, inclusive, uma bela reportagem com ela no Globo Esporte, foi exibida, e ela, infelizmente, não pôde vir. Campeã Olímpica. Agora a delegação de Barbados, a Vera Angela Jones, que tem a honra ali de carregar a bandeira. Depois, na sequência, Belize, Bermudas, Bolívia, e depois já vamos para o Canadá. Aí está a delegação de Belize, porque o Brasil entra por último, como dono da casa, entra por último a delegação brasileira. Nós estamos apenas na primeira parte do desfile dos atletas, um momento sempre de muito orgulho, de muita felicidade e de muita honra para os atletas. Tivemos a primeira parte, que foi a parte dos ritmistas, a primeira parte da cerimônia, chamada de Viva Essa Energia. Na sequência da cerimônia, depois do desfile dos atletas, nós teremos a energia do sol, nós teremos a energia das águas, isso depois do desfile dos atletas, a energia do sol, a energia das águas e a energia do homem. E aí então, iremos para a abertura oficial dos jogos,
toda a cerimônia das bandeiras, a bandeira pan-americana, a bandeira olímpica. Aí a Bolívia. Bolívia. O juramento dos atletas. Bolívia. E depois nós vamos para a parte final, que se chama Uma Prece pela Paz, também com uma parte musical muito bonita. E o final, claro, para que se possa acender a pirolita. Já já nós voltamos. Globo, a gente se vê por aqui. E aí o Canadá? Canadá! É, o Canadá, na verdade... O Canadá vem sempre forte. O Canadá é um ladrão de medalhas. O Canadá ocupa hoje, na história dos Jogos Pan-Americanos, a terceira posição. E é exatamente com o Canadá que a gente vai tentar lutar para ocupar a terceira posição aqui nos Jogos Pan-Americanos, no Rio de Janeiro. É o grande projeto esportivo do Brasil no PAN, é tentar tomar o lugar do Canadá. Os Estados Unidos vão ficar em primeiro mesmo, Cuba ficando para a segunda posição, e a grande briga do esporte brasileiro é tentar superar o Canadá. Não é fácil. Não, para você ter uma ideia, no último Pan-Americano, foram 29 medalhas de ouro do Brasil e do Canadá. E eles ganharam no desempate porque tinham 57 medalhas de prata e o Brasil 40. Mas no total foram 128 a 123. Então a gente tem possibilidade de derrotar o Canadá. Mas foram 17 medalhas de prata na diferença. Então vamos buscar isso. Vamos ver se dá para buscar. É, o chefe de delegação do Canadá disse que acha que o Brasil vai passar o Canadá nesse PAN. O próprio chefe do Canadá reconheceu isso, principalmente que a geração, quem ele está trazendo no time de natação, não é tão bom. Eles ganhavam muitas medalhas na natação. Coincidência ou não, está tocando agora um choro do Pixinguinha e o nome do chorinho, um placar, 1 a 0. Aí a delegação chilena. É o Chile que pôde, teve a oportunidade de sediar por duas vezes o Pan-Americano, a primeira em 75, a segunda em 87. Mas o ditador chileno, lá o general Pinochet, nas duas vezes acabou recusando, né, o convite para sediar. Obviamente, 75 estava muito em cima do golpe, mas mesmo em 87 ele não quis. Chances de medalha no tênis de mesa, estão dizendo, mas uma delegação relativamente fraca. Mais animada, hein? É o espírito do chileno, né? Eles têm aquele grito famoso, né, Galvão? Ti, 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 le, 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 viva Chile. Esse é o grito do futebol. É, e o número da delegação é expressivo, né? 290 atletas, bastante. Vamos ver na sequência depois do Chile. Vem a Colômbia. Aí aparecendo a Colômbia. Depois vamos ter Costa Rica, Cuba. É uma potência, não só nos Jogos Pan-Americanos, mas também nos Jogos Olímpicos. Aparecendo aí a Jade Gessenia Solis Arboleda. Levantamento de peso. Colômbia que já teve um Pan-Americano em Cali, em 1971. 140 atletas total. Você está acompanhando a cerimônia oficial de abertura dos 15º Jogos Pan-Americanos. Os Jogos do Rio, os Jogos do Brasil. Pan-Americano que se repete no Brasil, a primeira vez foi em 1963, foram os Jogos de São Paulo. E eu me sinto imensamente feliz como uma pessoa do esporte, que viveu o esporte desde jovem e vive do esporte hoje, de estar aqui presente hoje, porque eu tive a felicidade de estar presente nos Jogos Pan-Americanos de 63 em São Paulo. Narrando? Como torcedor, garoto ainda, assistindo aos jogos de vôlei, de basquete, às provas de atletismo, aos jogos de tênis. Confesso que não imaginei que tantos anos depois, tinha 12 para 13 anos naquela época, que eu pudesse estar aqui transmitindo a cerimônia de abertura de Jogos Pan-Americanos outra vez no Brasil. Um intervalo aí de 44 anos,
separando os dois Jogos Pan-Americanos. Me sinto imensamente feliz. O poder de transformação, Galvão, do esporte vem daí, né? Da inspiração das pessoas. Certamente você se sentiu inspirado, como muitas outras pessoas que hoje são crianças aqui e começarão a praticar esporte por isso. Aí a delegação cubana, e os cubanos vêm fazendo festa e sendo aplaudidos, e todos eles com uma bandeirinha do Brasil e uma bandeirinha de Cuba, num gesto simpático da delegação cubana. E a porta-bandeira, Adriules Gonçalves Morales, é uma das maiores judocas da história. Já ganhou várias medalhas olímpicas e pan-americanas e provavelmente vem para ganhar mais uma. É, Cuba que é um bicho papão pra gente, Cuba que conseguiu, né, na Olimpíada, no Panamericano de Havana, superar os Estados Unidos, um feito que só tinha acontecido em 51 nos primeiros jogos que foram em Buenos Aires, mas conseguiu uma potência esportiva, continua sendo uma potência esportiva, que vem realmente uma delegação, onde no boxe, no levantamento de peso, eles se dedicam muito a esportes que dão muitas medalhas, que são várias categorias, então eles vão... Obviamente, o vôlei cubano, que já foi um bicho papão, já foi temidíssimo para o vôlei brasileiro. Hoje, não é um adversário na altura dos brasileiros, mas, em termos de medalhas, vai tomando levantamento de peso, boxe, atletismo, é claro, também. Vão tomando muitas medalhas, sempre segundo colocado. É que Cuba fez parte de um movimento, claro, dos países do bloco comunista, que usaram sempre muito o esporte... Criaram uma estrutura muito grande para o esporte. A Alemanha Oriental foi assim, os países do leste europeu, a União Soviética e Cuba seguiu o mesmo caminho, com incentivos oficiais, governamentais muito fortes, formando atletas, fazendo campeões, usando isso como esporte e até como propaganda. Então Cuba até hoje tem um esporte fortíssimo, repito, não só nos Jogos Pan-Americanos, mas também em todas as Olimpíadas. É. E eles usavam as escolas e as universidades para isso. É algo que a gente quer fazer mais aqui no Brasil, né? Exatamente a ideia é tirar um pouco o esporte dos clubes e levar para as escolas, onde você tem uma massa muito maior de pessoas para se inspirar e virar, eventualmente, um atleta de alto nível. E aí vamos com a sequência, Equador. Lembrando que são 42 países. 42 países que formam esse bloco pan-americano. As Três Américas e a festa do esporte das Três Américas, que acontece a cada 4 anos. Sempre no ano que antecede aos Jogos Olímpicos de Verão. É o Salvador. E algumas delegações, a delegação de Cuba, muito grande e muito festiva. Logo depois da delegação de Cuba, curioso mostrar, veio Dominica. E Dominica veio apenas com um porta-bandeira, um dirigente e 2 atletas. É a presença de Dominica aqui na festa de abertura e nos Jogos Pan-Americanos. Um gigante do esporte como Cuba e logo a seguir uma delegação com apenas 3 atletas. E agora... Era esperado, né? Embora a porta-bandeira more no Brasil, seja casada com um brasileiro. Seja casada com um brasileiro. É, até saiu errado o nome dela aqui, saiu como Daniele Scott Arrudo. Ela se chama Daniele Scott Arruda. Ela é casada com o Eduardo Arruda e ela é jogadora de vôlei, já está no Brasil há 5 anos e defendeu o Macaé na última Superliga. Ela é casada com um brasileiro e mora no Brasil. E ela mesma português. Se diz um pouco brasileira. Fala português super bem. É uma delegação americana que com vai ou sem vai, o fato é que é realmente o bicho papão de qualquer Jogos Pan-Americanos. Não vem com uma força olímpica, é claro. Às vezes é um time bem certo. Esportes que não qualificam, às vezes, para a Olimpíada, mas mesmo o time B americano é tal a força esportiva do país que realmente o time B americano ainda consegue levar o grosso das medalhas do PAN. Mas em algumas modalidades eles vêm com a equipe oficial, com a equipe A, porque nessas modalidades o Pan-Americano, na verdade, serve como pré-olímpico. Então, na ginástica, por exemplo,
A ginástica serve como um passaporte para as Olimpíadas, vai classificar pessoas para as Olimpíadas. É, nós estamos há exatamente um ano. É, na verdade é um treinamento para o Mundial. O Mundial classifica, mas o PAN, como é muito perto, eles usam o PAN também com a equipe de ginástica para classificar. O PAN acontece um ano antes dos Jogos Olímpicos, dos Jogos de Pequim. É, e temos atletas até muito expressivos, como o Gary Hall, da natação, que já ganhou 10 medalhas em Olimpíada e só ganhou um ouro no Panamericano, por incrível que pareça, na carreira brilhante desse nadador, com 32 anos, já foi muito adversário do Gustavo Borges, do Fernando Scherer, ele veio aqui ao PAN, a brilhantar o nosso PAN. E agora, depois dos Estados Unidos... Lembrando, Galvão, que o Mark Granada, Granada entrando aí, que vem logo depois dos Estados Unidos. Esta é a cerimônia de abertura dos 15º Jogos Pan-Americanos, Rio 2007. A Globo é mais Brasil. Jogos Pan-Americanos 2007, oferecimento Oi, Caixa, Petrobras, Sadia, Olímpicos e Cerveja Sol. Só completando, Galvão, o Mark Spitz, maior nadador da história das Olimpíadas, disputou também os Jogos Pan-Americanos. Então, isso que o Showa disse é verdade. Muitas vezes é um trampolim, sem trocadilhos, até porque na natação não existe trampolim, para os Jogos Olímpicos. E o Mark Spitz, que conquistou 7 medalhas de ouro na mesma Olimpíada, em 72, em Munique, veio aqui em 1967, aqui eu digo, nos Jogos Pan-Americanos, e conquistou 5 medalhas de ouro nos mesmos jogos. É, o Michael Jordan também disputou o Pan-Americano antes de disputar a Olimpíada e antes de virar o Pelé do basquete. O Ademar Ferreira da Silva, para falar de uma grande figura olímpica brasileira, foi bicampeão olímpico e também foi tricampeão pan-americano. Isso se não contarmos os grandes nomes e os grandes atletas do vôlei e do basquete que conquistaram muitas medalhas. Aí o Haiti, o presidente do Haiti está aqui. Está aqui no Maracanãzinho. Alguns presidentes, alguns chefes de Estado, inclusive o do Panamá. O Panamá teria que desfilar com a bandeira da ODEPA, porque está sob punição do Comitê Olímpico Internacional. O presidente do Panamá veio pessoalmente conversar com o presidente da ODEPA e conseguiu um perdão temporário junto ao Comitê Olímpico Internacional para que o Panamá desfilasse com sua própria bandeira, porque os atletas do Panamá estavam se recusando a participar dos Jogos se não pudessem desfilar com sua própria bandeira. Felizmente a diplomacia resolveu isso e vamos ver se, a não ser que surja uma surpresa de última hora, se o Panamá realmente vem, e tomara que venha com a sua própria bandeira. Vamos até o Maracanãzinho, ao lado aqui do Maracanã, saber notícias com a Glenda Kozlov da delegação brasileira. Agora há pouco ela deixou a todos preocupados, dizendo que a delegação brasileira ainda não tinha chegado. Como é que andam as coisas por aí, Glenda? Chegaram os atletas brasileiros? Dá para você mostrar alguma coisa, falar? Diga para nós. A delegação brasileira se preparando para entrar no Maracanã, olha, super animada. Vamos conversar aqui com a Valesca. Maracanã! E aí, a gente está pronta? Não, vai ser maravilhoso, o Maracanã está lotado. Pois é, e com essa emoção agora, com a expectativa, com os fogos? Não, tá linda, a gente ficou nervosa até chegar aqui, agora a gente chegou. Bora, Renato. Beijo, Michê, vamos lá ver. Tá certo, Galvão, essa é a alegria dos atletas brasileiros a caminho do Maracanã. Aí a Glenda Kozlowski, que nunca pôde participar de Jogos Pan-Americanos, porque não tinha o esporte dela, o bodyboard, mas ela foi campeã mundial várias vezes. Representou o Brasil e foi campeã mundial várias vezes. 5 vezes, se não me engano. Se não me engano, 5 vezes campeã mundial. E esse é o espírito que tem que ter o atleta Jamaica. Mesmo. Como estava ali a Valeusca, todo mundo aparecendo. Jamaica. Olha a Jamaica, aí a terra do reggae. Sempre. A terra do reggae e de velocistas. Fantástico, né?
desde a Marlene Ottley, né, que depois se naturalizou eslovena, porque está morando lá, mas medalhas e medalhas e medalhas da Jamaica no atletismo, são campeões mundiais, no revezamento 4x400. Você via aí a entrada porta-bandeira. Só que curiosamente, né, veio uma nadadora, né, dessa vez, né, Oxo? É, impressionante, pode homenagear a natação no país do atletismo. Original foi a Estrella, né? Ela treina na Universidade do Texas, nos Estados Unidos. Então é um daqueles casos que você citou no início, que pela proximidade do Caribe com os Estados Unidos, prefere treinar fora. Agora é bom lembrar que falta talvez a grande estrela da Jamaica hoje, que é o Asafa Powell, que é o recordista mundial dos 100 metros rasos. O Mundial de Atletismo é logo depois, em Osaka, no Japão. A TV Globo vai estar lá. E ele está se preparando, tem uns meetings de atletismo na Europa que pagam muito mais do que o Panamericano, enfim, foi uma decisão dele, mas é claro que é uma ausência sentida em relação ao Panamericano. Essa imagem que a gente vê agora, que são vários atletas com a maquininha fotografando, a gente sempre via, só que eles vinham no fim do espetáculo e eles fotografavam um centro com alguns adereços, mas não viam nada. E agora a gente vê que eles já vão se colocando nos lugares, então vão ter que fotografar muito, vão ter muito que fotografar pela frente. É, eles vão poder ver o espetáculo, né? Sempre ver no final. E eles estão sendo colocados nas cadeiras, as chamadas cadeiras azuis do Maracanã. Para quem é ligado ao futebol, essas cadeiras azuis, vem de uma parte vazia ainda, um pouco mais à esquerda, ali as delegações que já passaram, eles vão sentando e vão se colocando ali. E apenas as baianas estilizadas, digamos uma assim. Uma porta-bandeira pega a bandeira do carregador oficial e leva para o palco, onde ela vai ficar até o fim de todo o desfile de todas as delegações. Vestida como se fosse uma baiana da ala das baianas de uma escola de samba. É, porque tem as baianas que ficam embaixo, como no gramado, digamos assim, e no palco fica a porta-bandeira aqui. E aí vão se seguindo, os ritmistas continuam levando ali o som. Bateria nota 10, um quesito importante do carnaval e um requisito em se tratando de Brasil, né, Fábio? Ah, eu acho que não tem menos de 10, não. Nicarágua! Aí vai aparecer a Nicarágua. Nós falávamos da Jamaica, né? Quem tem a criatividade para criar um ritmo como o reggae, teria que ter a criatividade para um feito esportivo que virou filme. Uma coisa fantástica. Quando os jamaicanos foram disputar as Olimpíadas de Inverno. Foram disputar as Olimpíadas de Inverno no bobsled. E sem jamais terem visto a neve na vida. E acabou virando um filme, um belíssimo filme, com essa belíssima história do sonho de quatro jamaicanos. Jamaica abaixo de zero, que acabou inspirando uma equipe brasileira. Claudinei Quirino acabou indo lá, pouco antes. Nos últimos jogos de inverno, que eu tive possibilidade de participar, cobrindo, havia uma equipe de bobsled sempre representando o Brasil. Com algumas capotagens, é verdade. Porque eu acho que nós somos mais habilidosos na Fórmula 1. Algumas barberagens. Assim como os jamaicanos, que abriram esse caminho. Até o nome, Fátima, do filme, essencialmente criativo, Jamaica abaixo de zero, como se alguma vez a temperatura baixasse dos 30 graus. Na Jamaica, mas fantástica. Mas eles deram um exemplo de que no esporte tudo é possível. E o esporte passa esse exemplo para a vida. Mas eu acho que o Quirino não volta para o bobsled, não, né? Ele disse não, que a experiência foi única. Só correndo mesmo. Agora vocês sabiam que já houve um Panamericano de inverno? Gente, perdão. Jogos Panamericanos de inverno. Perdão. Panamá chega com a bandeira panamenha. Então aí está o problema. Que a presença do presidente do Panamá resolveu. Ele foi procurar a ODEFA, foi procurar o Comitê Olímpico Internacional e pediu que hoje, excepcionalmente, o Panamá não estivesse sob a punição do Comitê Olímpico Internacional. Aí está o presidente da República do Panamá. É, e ele está admirando também a entrada do seu porta-bandeira, o Irving Saladino, que é um atleta de porte mundial. É o Asafa Powell hoje, do salto em distância, a melhor marca do ano, 8,56 metros. E ele treina aqui no Brasil. É, mora e é namorado de uma brasileira, é. Keila Costa.
que também pratica o salto em distância e é uma das favoritas, junto com a Maura Imade, para a conquista do ouro pan-americano. Elas vão participar do salto em distância e do salto triplo. E me dizia outro dia a Maura Imade, dizia o seguinte: eu ganho no salto em distância e a Keila ganha no salto triplo. Eu fico com a prata do salto triplo e ela fica com a prata do salto em distância. Que assim seja. Vamos ver na pista. Elas têm o mesmo técnico, treinam com o mesmo técnico. Nélio Moura. Temos aí agora o Paraguai, nossos vizinhos aí. Incrivelmente, uma das histórias mais pobres em Pan-Americanos. De todos os países que não são tão pequenininhos assim. Eles só têm 6 medalhas na história, nenhuma vez conquistaram um ouro. Mas tem um time de futebol, foi vice-campeão olímpico, perdeu para a Argentina na final. Quem sabe, né? Aí vem a delegação peruana. E me chamou a atenção, porque todo mundo capricha na vestimenta, no uniforme, digamos assim. Aqui é o Alejandro Toledo, presidente do Peru. Todo mundo capricha na vestimenta, no uniforme. Os que vieram de forma mais informal foram os americanos. Vieram de bermuda, camisa de manga curta e vamos embora. Qualquer roupa, vamos lá para ganhar as medalhas. É, e as peruanas que também já foram a pedra no sapato do vôlei feminino brasileiro. Durante anos tiveram uma seleção maravilhosa. Acabou essa geração e não foi renovada mais. E por uma curiosidade, Galvão, a primeira medalha de esporte coletivo brasileira, você sabe de que esporte veio? Do vôlei e do vôlei feminino. Primeira participação das mulheres no vôlei brasileiro, elas conquistaram a medalha de ouro. O vôlei coreano, peruano, que era treinado por um técnico coreano e que teve o seu grande momento nos Jogos da Coreia. Em 88, quando jogaram a final com toda a poderosa União Soviética, um time imbatível, fizeram 2-0. Eu estava transmitindo aquele jogo e, por incrível que pareça, perderam por 3-2. Eu acho que talvez nunca tenha torcido tanto um time fora o Brasil como torcia aquele dia para as peruanas, porque era a superação máxima do esporte, o vôlei feminino do Peru ganhar aquela medalha de ouro em cima da União Soviética. Ficaram com a prata. E hoje quem treina a seleção feminina do Peru de vôlei é o brasileiro Enio Figueiredo, que já foi técnico da seleção do Brasil. Que, para pouca sorte dele, quando o técnico da seleção brasileira pegou o auge da seleção peruana e apanhava todo dia. Agora ele vai sofrer ao contrário. Aí a República Dominicana. Vamos nos aproximando já do finalzinho do desfile dos atletas, já já vem a delegação brasileira, já já a delegação brasileira e já já nós voltamos. Rio 2007, a Globo é mais Brasil. Bem, amigos da Rede Globo, estamos de volta aqui no Maracanã. Já vem por aí, já já a delegação brasileira para alegria deste Maracanã lotado e de todos os brasileiros espalhados por todo este país que vai viver intensamente as competições desses Jogos Pan-Americanos. Olha, quem vai trazer a bandeira brasileira, o porta-bandeira, foi um herói olímpico. É o Vanderlei Cordeiro de Lima. Ele vai vir com a bandeira e está do ladinho da Glenda Kozlowski. Vanderlei Cordeiro de Lima, maratonista, nosso porta-bandeira. Como é que é a emoção de segurar essa bandeira aqui? Vai entrar no Maracanã daqui a pouco. O coração tá mil, feliz da vida aqui. Toda essa delegação aí na expectativa de adentrar o Maracanã. O Maracanã hoje é nosso. Como é que vocês estavam gritando aqui agora? Ahá, uhul! O Maracanã é nosso! Ahá, uhul! Olha, Galvão, com um pique desse, o Vanderlei vai longe nos Jogos Pan-Americanos. Ele tem que ir longe mesmo, são mais de 42 quilômetros. Ele tem que ir bem longe. Pra ele isso não é nada, né? Uma voltinha aqui, 3 pulinhos e uma voltinha no Maracanã. Depois que aquele padre irlandês o segurou pela cintura. Mas aquilo acabou transformando a vitória dele ainda numa vitória maior. Que foi uma vitória da superação. Não foi apenas uma medalha olímpica.
foi a vitória da superação. E é a delegação do Uruguai. E o Uruguai que passou aí, que só tem uma medalha de ouro no futebol em 83. Sabe quem perdeu a final? Eu sei. O Dunga. Aí a Venezuela. E depois da Venezuela, vem o Brasil. Estão prometendo uma grande surpresa. Bom, o Vanderlei Cordeiro de Lima não é. Ele é o nosso porta-bandeira. Que emoção. Deve ser um momento especial, né, Fátima? Uma vida de luta. Ainda mais um maratonista, o que ele treina. Vindo da origem humilde que ele veio. E vai ser ovacionado por esse Maracanã. Onde Pelé foi ovacionado, onde tantas pessoas importantes foram consagradas, heróis do esporte aqui. Será que passa na cabeça dele? Você tem ideia? Ah, eu não tenho ideia não. Eu acho que talvez tenha tanto peso nesse momento, a emoção, como foi entrar naquele estádio e ganhar aquela medalha de bronze. Eu acho que talvez a gente nem lembre quem foi o titular, o primeiro lugar. E vem aí, Galvão, olha só. E aí, vem o Brasil. Maracanã de pé. Ninguém mais agora quer ficar de sentado. Agora é como se fosse um grande jogo de futebol e um gol da seleção brasileira. Brasil! Brasil! O Vanderlei parece mais um passista de frevo. Olha ele aí! Como diria, já que o ritmo é de escola de samba, como diria o neguinho da Beija-Flor. Olha o Vanderlei aí, gente! Tá sério, presidente? A alegria do Vanderlei. Vem pulando que nem pipoca, né? E a alegria do brasileiro presente aqui ao Maracanã. Já imaginaram? Se tivermos a confirmação, e parece que já. É 99,9% da Copa do Mundo em 2014. E se pintar uma Olimpíada em 2016? Aí a delegação brasileira. São 830 atletas, 800 estão aqui, 30 tadinhos estão lá na vila, querendo estar aqui, mas não podendo, que vão competir amanhã. Amanhã tem maratona aquática, tem ginástica artística, a partir das 9 da manhã. O Rogério vai estar levando a você a maratona aquática, o Luiz Roberto a ginástica artística. A partir das 2 da tarde tem handebol masculino com o Brasil e Chile. E nós estaremos juntos às 10 da noite no Maracanãzinho. E levando o Maracanãzinho para você e todo o Brasil. A estreia das meninas do Brasil, vôlei feminino, Brasil e Peru. Parece um globo, né? Uma escola de samba entrando, gritando que sou brasileiro, com muito orgulho, com muito amor. Esse é o grito de guerra do Maracanã, digamos assim, é o grito das torcidas. Sou brasileiro com muito orgulho e com muito amor. Todos juntos hoje, né? Sem rivalidade. Sem dizer o nome do time. Hoje todo mundo é brasileiro. Vamos ouvir. Tem voluntário pulando junto, fazendo trenzinho, é uma festa. São os Jogos Pan-Americanos do Rio de Janeiro. São os Jogos Pan-Americanos do Brasil. O
um atleta participar de um Pan-Americano é um momento especial. Um atleta participar de um Pan-Americano no seu próprio país é um momento único e inesquecível. A Miss Brasil foi junto. Diz que atrás do trio elétrico só não vai quem já morreu. Atrás do Vanderlei com a bandeira brasileira vai todo mundo. Até a Miss Brasil foi no embalo. A Argentina que começou, a gente deu um troco. Uma mulher mais bonita que a Argentina. Natália Guimarães, Miss Brasil e vice no torneio no Miss Universo. Claro que a gente achou uma injustiça, né? Ô Fátima, você estava me dizendo aqui, em off, que eu vou cometer aqui uma infidelidade aqui com você. Você me dizia em off que estava achando que as vestimentas, estava todo mundo com roupa de pódio, não estava muito caprichado. Os norte-americanos vieram assim, desleixados, de bermuda. A delegação do Brasil bem legal? Essa era a surpresa, era a bandeira brasileira. Bem no finalzinho da apresentação. Tão bem arrumados? Ah, eu gostei. Eu acho que eles estão como se fosse uma roupa mais esportiva, não é um terno, é algo mais informal. Algum pouco até carnavalesco, um chapéuzinho de malandro. Mas eu acho que a gente mostrou que a gente caprichou no uniforme. Algumas pessoas vão usar o uniforme que usaram aqui durante as competições, que não é o nosso caso. Então por isso é que eu achei que o nosso veio mais caprichado. Mas olha, com o fundo musical do chorinho, nada mais carioca. Da batida do samba, nada mais carioca. Só mesmo um chapéu de malandro. Ó, perfeito. Agora vai saindo a delegação brasileira. E os ritmistas vão saindo também. Mas vão saindo. E vá curtindo o som pra você ver que beleza. Tá impossível. E ele depois vai entregar a bandeira pra ela. Ela que vai levar a nossa bandeira pro centro do palco, né? Então, porque, como dizia a Fátima, são cada uma vestida com uma roupa, como se fosse uma ala de baianas de escola de samba, mas com a roupa em azul, com os temas da bandeira brasileira. E a Miss Brasil é que vai ter a honra de ir ao palco central. Aí estão elas, repare. E o mapa das Américas na saia das moças que estão então agora carregando as bandeiras. O mapa das três Américas ali. Mais em detalhe para você agora. E os atletas brasileiros já vão chegando. Ali, cada um no seu lugar, nas cadeiras azuis do Maracanã, ao lado ali da cascata permanente de água, que vai terminar ali na pira pan-americana. E alegria. Virou carnaval. Subverteram a ordem ali. Tivemos, portanto, o desfile dos atletas. Os 42 países participantes desses Jogos Pan-Americanos. Os ritmistas vão se retirando. E agora, para terminar, o brasileirinho. De Valdir Azevedo, o brasileirinho.
pensando que é só brasileiro que está pulando ali ao som do brasileirinho, não é não. Aquilo ali é a delegação dos Estados Unidos, amigo. Do palco central vai surgir no Miss Brasil e a bandeira brasileira, os 42 países já estão representados. Possamos chegar ao final da primeira parte, ainda tem muita coisa bonita para acontecer. Olha a ola, daqui a pouco você vai ver a galera aí, importada do México. Surgiu no México a ola, ola quer dizer onda. Então, se a chama olímpica vem do México, a ola vem também, né? A chama Panamericana. Aí como fazem as torcidas nos estádios, a bandeira brasileira caminha por sobre a delegação do Brasil. A Natália Guimarães, a Miss Brasil, já apareceu ali no centro do palco. E nós vamos ter na sequência agora a repetição. Senhoras e senhores, do tema dos Jogos Pan-Americanos. Viva essa energia! Com a Ana Costa, com o menino Kainan e o Arnaldo Antunes. Senhoras e senhores, estes são os atletas dos 15º Jogos Pan-Americanos. O Rio de Janeiro. Todo mundo junto agora pra vibrar. Viva essa energia, todo mundo junto.
formando o 15º, a 15ª edição dos Jogos Pan-Americanos. Tem algarismo romano. Ali o X e o V, os 15º Jogos Pan-Americanos. Eles prometeram, estava achando difícil que eles conseguissem os fogos. Conseguiram. Mas na chuva não deu quarta-feira. Não. Ainda bem que não choveu. E agora vamos um momento de beleza. Vamos um momento de pura beleza musical. A Orquestra Sinfônica Brasileira, com a regência do maestro Roberto Mintzuk. Da Orquestra Sinfônica Brasileira com Roberto Mintzuk. Uma novidade, né, Fátima, do hino pan-americano. É, a ideia era criar uma fantasia sinfônica inspirada em vários compositores brasileiros, criar um hino pan-americano e oferecer para a UDEPA, caso queira usar em outras edições, ficar como se fosse um legado do PAN do Rio de Janeiro. Essa composição foi feita pelo maestro André Nemari. E agora vamos na sequência da festa de abertura. Essa parte é dedicada à energia do sol, aos pântanos, aos campos, à vida animal, vegetal. De luz no centro de toda a treva, circula, vibra, pulsa, irradia energia de mão em mão, de movimento em movimento, em cada corpo, sopro, sono do vento, a vida viva, viva essa energia! A grande atriz Natália Timber, uma das damas do teatro e da dramaturgia brasileira, falando sobre a vida, a força da vida e o tema desses Jogos Pan-Americanos, a energia. Vamos então a esta parte da festa. Agora é Chovendo na Roseira, composição do Tom Jobim. Magalhães vai pretender mostrar o Brasil e o Rio de Janeiro, onde estão sediados os jogos. Nós vemos aí um jacaré de 30 metros preparado pelo pessoal de Parintins. A maior dificuldade dela, que há 16 anos é carnavalesca da escola também Imperatriz Leopoldinense, era fazer alegorias leves. Nada podia prejudicar o gramado, porque vai ter jogo aqui já na semana que vem. Por isso esse tecido bem fininho, protegendo da melhor forma possível o campo. A trilha musical, toda ela brasileira e bem brasileira, Chovendo na Roseira,
Baquianas número 2 de Vila Lobos, o trenzinho do Caipira e o que eles querem mostrar. A origem da vida num país de tantas belezas, de tanta vida animal, de campos e florestas tão importantes. Estivesse amanhecendo e as criaturas no gramado, as criaturas da natureza estivessem desabrochando. Nesse momento, o trenzinho do Caipira, composição de Vila Lobos, parte da baquiana número 2, das baquianas brasileiras. Parte que ela pretendeu mostrar é toda a exuberância mesmo, a vitalidade da nossa vegetação, da nossa fauna. Esse era o primeiro impacto que ela queria passar, como que o show falou, como se o dia estivesse amanhecendo e a gente fosse descobrindo todas essas cores que o nosso país tem. Essa energia verde, né, que está tão em moda, né, no mundo agora. Fala em biodiesel, todas essas alternativas aos combustíveis fósseis, essa energia verde que o Brasil é tão pródigo.
a explosão e aplausos do público no final desta parte belíssima, exatamente exaltando a flora, a fauna, tudo que esse país tem de riqueza. Coreografias de Renato Vieira, Carlota Portela e Lola Gabriel. E agora nós vamos para a energia das águas. Aquilo que era campo, aquilo que era floresta, tudo isso vai se transformar num oceano. Não poderia existir uma festa de Jogos Pan-Americanos no Rio que nós não tivéssemos o mar e a praia. As águas de março, porque ninguém soube cantar melhor as belezas dessa terra do que Antônio Carlos Brasileiro Jobim. Tom Jobim, Águas de Março, Wave. Vamos ouvir tudo isso no momento em que a espuma desce do palco e a espuma abre espaço. Empurra um pouco o mar para lá, para que a praia possa surgir. Agora lembra de novo um desfile de escola de samba, várias alas, vários banhistas, os esportes da praia, a alegria, o colorido, a irreverência e bom gosto da Rosa. Vou mostrar o enredo, né? Exatamente, vou né? Vou mostrar o enredo. Agora tem ali, vocês vão ver o vendedor, o menino com a pipa, gente jogando vôlei, gente andando de patins. Os jogos são no Brasil, o Pan do Brasil, realizado no Rio. A cantora se apresenta agora. Nesse momento dedicado à bossa nova e a Tom Jobim.
Antônio Carlos Jobim. Calçadão de Copacabana. Wave, que quer dizer onda em inglês, né? Uma música do Tom Jobim e do Toquinho também. Foi composta em 1967, já com 40 anos. Tom Jobim e Toquinho, na interpretação de Céu, um momento lindo. E vou dizer uma coisa, eu já vi homem voar na abertura dos Jogos de Los Angeles, já vi barcos navegando no mar Mediterrâneo em Barcelona, eu já vi o encontro dos extremos na Coreia, mas Fátima, não saio daqui hoje com vergonha de nada não, está muito bonito. Tá lindo. E eu acho que tá parecido com a gente, isso é que é mais importante. E agora vamos para a energia do homem. Aí vem Adriana Calcanhoto. Ela que em 2004 gravou um CD de músicas infantis. E vem com Canção de Ninar. Thank you.
Aí chega um gigante que vem transformar o sono da criança num pesadelo. Chegado todos os nossos medos e essa cadeira imensa, uma pessoa bem pequenininha para ela ficar bem frágil, bem assustada. São todas as manifestações folclóricas, aquelas que dizem aos medos que atormentaram a infância de cada um de nós, ou de todos nós. Essa foi a guerra de espadas, né, que vem Cruz das Almas no Recôncavo Baiano, estariam protegendo a menina, a Adriana Calcanhoto aí. Muita coisa do folclore brasileiro, e esses bois, obviamente, tem o boi Barroso, o boi Bumbau, o meu boi. Várias manifestações, as quirandas, as festas juninas, a congada, vários tipos do nosso folclore. Esse é o cordel do fogo encantado. Apresentação do Cordel do Fogo Encantado, conjunto Cordel do Fogo Encantado, as manifestações folclóricas, a chegada do circo no finalzinho, a chegada do circo também tão ligado ao Brasil. E aí a viagem da tocha, passando por 42 cidades.
Ela que foi acesa no México no dia 4 de junho e atravessou esse Brasil de Deus e passou por 42 cidades representando os 42 países pan-americanos que participam desses jogos. Ela passou por 42 cidades em seu caminho até o Maracanã. Aí você vê os locais por onde passou a tocha, a chama pan-americana. Que vai chegar daqui a pouco aqui no Maracanã. Já já nós vamos para a abertura oficial dos jogos. Rio 2007. A Globo é mais Brasil. Jogos Pan-Americanos 2007. Oferecimento Oi. Caixa. Petrobras. Sadia. Olímpicos. E Cerveja Sol. Aí você segue vendo a viagem da tocha. Agora com mais calma, viu, Fábio? Vou dizer, nós, o show, nós tivemos tantas Olimpíadas juntos, cerimônias de Olimpíadas juntos. Eu brincava, disse que vi o homem voar lá no Coliseu, em Los Angeles, vi os barcos navegarem no Mediterrâneo, em Barcelona, por exemplo, o encontro dos extremos, o Yin Yang, muito bonito, na Coreia, em 88, tantas cerimônias. Eu fico muito feliz de ver a beleza, a cara, como disse a Fátima, a nossa cara, a alegria, muito bonita, um som excepcional, a riqueza que só uma Rosa Magalhães poderia vestir realmente, a capacidade que o Brasil tem de fazer um desfile de escola de samba como faz, uma festa lá de Parintins como faz, juntando isso, mais o amor que o brasileiro tem, teria que ser uma festa belíssima como essa. Uma festa de nível olímpico. Extrapolou tudo que já foi feito em algum Pan-Americano. Essas imagens que você está vendo aí são de ontem à noite. Quando a tocha passou por Copacabana. E a tocha chegou às 2 da tarde e está esperando. Então vamos ter uma surpresa aqui. E agora, vamos à parte mais formal da cerimônia. Executivo da Organização Deportiva Pan-Americana, senhor Mario Vázquez Ranha, que é presidente da Organização Pan-Americana de Esportes, e Carlos Arthur Nussmann, presidente do comitê organizador e presidente do Comitê Olímpico Brasileiro. Mr. Mario Vázquez Ranha, accompanied by Mr. Carlos Arthur Nussmann, president of the organizing committee of the 15th Pan-American Games, Rio 2007. Senhoras e senhores, o presidente do Comitê Executivo da Organização Desportiva Pan-Americana, senhor Mario Vázquez Ranha, acompanhado do senhor Carlos Arthur Nussmann, presidente do Comitê Organizador dos 15º Jogos Pan-Americanos Rio 2007. O primeiro a falar é Carlos Arthur Nussmann, presidente do Comitê Olímpico Brasileiro. Boa noite, Rio! E do Comitê Organizador dos Jogos. Boa noite, Brasil! Boa noite, Américas! Excelentíssimo senhor presidente da República Federativa do Brasil, excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro, excelentíssimo senhor prefeito da cidade do Rio de Janeiro, o comitê organizador dos 15º Jogos Pan-Americanos Rio 2007 manifesta publicamente os mais calorosos agradecimentos pela histórica demonstração
de vontade pública destes três níveis de governo na parceria com estes Jogos, que foram construídos em nível olímpico. Agora em inglês, to the President of the International Olympic Committee, our gratefulness for intense support to the International Olympic Movement, and particularly to regional games like our Panamerican Games. Al presidente de la Organización Deportiva Panamericana, por su indispensable apoyo al comité organizador de los Juegos Panamericanos, ao presidente do Comitê Olímpico Internacional, por suas atividades e seus incentivos ao espírito olímpico e ao desenvolvimento do esporte, as competições regionais como essa aqui, os Jogos Pan-Americanos. E agora em espanhol, ele agradece ao presidente da ODEPA, da Organização Pan-Americana Esportiva, repetindo as mesmas palavras. Se dirigiu em português ao público, em inglês ao presidente do Comitê Olímpico Internacional e em espanhol ao presidente da ODEPA. Atletas das Américas, senhoras e senhores, povo carioca e povo brasileiro, no dia 24 de agosto de 2002, o Rio e o Brasil alcançaram uma conquista histórica, que foi o direito de sediar estes Jogos Pan-Americanos. Desde então, se passaram 4 anos, 10 meses e 13 dias. O desafio do comitê organizador e dos três níveis de governo foi o de transformar essa vitória num compromisso de longo prazo com o esporte brasileiro e numa importante demonstração ao mundo da capacidade da nossa cidade, do nosso país, de organizar e receber grandes eventos. Graças à total adesão dos governos, foi possível construir instalações esportivas de nível olímpico que oferecerão aos atletas das Américas as melhores condições para que eles alcancem os melhores resultados. Depois dos Jogos Pan-Americanos, estes novos estádios, arenas, piscinas e complexos esportivos continuarão a ser utilizados pelos atletas brasileiros e permitirão que a cidade receba novos eventos, impulsionando o desenvolvimento de longo prazo do esporte do nosso país e a visibilidade do Rio e do Brasil no cenário mundial. Estamos, portanto, hablando de legados, de herências positivas que los Juegos Rio 2007 ya dejan para nuestra ciudad y para nuestro país antes de su realización. So, it's the sport being developed for the athletes and also the sports contributing for the development for our whole society. Em espanhol e em inglês, basicamente o que disse em português, um resumo do que disse. É o mais importante fator de união entre os povos. O esporte presta uma enorme contribuição à educação de nossa juventude, com seus valores nobres, como respeito, disciplina, igualdade, solidariedade e fair play. Esporte e educação
forma um binômio fundamental para a construção de uma sociedade mais justa, equilibrada e saudável. É também um caminho de esperança e de novas oportunidades para as nossas crianças e jovens e para todos aqueles que acreditam e constroem um mundo melhor. Foi esta certeza que nos guiou ao longo de cada dia, nessa trajetória de muito trabalho e de muito empenho para a organização dos Jogos Pan-Americanos Rio 2007. E quero aproveitar o momento para agradecer a dedicação de cada membro do comitê organizador para tornar esses Jogos uma realidade. E quero agradecer também a paixão pelos Jogos e pelo esporte, que moveu dezenas de milhares de brasileiros e estrangeiros a se tornarem voluntários do Rio 2007. Essa mesma paixão acompanhou a tocha pan-americana em todo o seu percurso pelo Brasil, de norte a sul, de leste a oeste. A tocha foi conduzida pelas mãos de 3 mil brasileiros, percorrendo 51 localidades, que tiveram a honra de representar os 42 países das Américas. Em cada lugar por onde passou, a tocha pan-americana levou a mensagem de alegria e de fraternidade dos Jogos e foi recebida com muita emoção e carinho pelo povo, em mais uma inequívoca demonstração da calorosa receptividade e do orgulho com que cada um de nós brasileiros abraçamos os Jogos Pan-Americanos Rio 2007. Daqui a instantes, a tocha pan-americana trará o fogo olímpico para este mágico templo do esporte brasileiro, que é o Maracanã, marcando oficialmente o início dos Jogos Pan-Americanos Rio 2007. A partir de hoje, o Rio se transforma de fato e de direito na cidade olímpica do Brasil e da América Latina. Sejam bem-vindos todos, boa sorte e a garra do atleta no palco dos Jogos Pan-Americanos Rio 2007. Muito obrigado pelo apoio e boa noite. Boa noite. Declaro abertos os Jogos Pan-Americanos Rio 2007. Boa sorte, Brasil! Boa sorte, América! E aí deu-se a surpresa, alguma falha de comunicação, alguma coisa, porque apareceu a imagem do presidente Lula de microfone em punho, pronto para fazer a parte dele, que era ele declarar aberto os Jogos Pan-Americanos, como acontece em qualquer Jogos Pan-Americanos e Olimpíadas. Eu vi a imagem do presidente Lula com o microfone. Isso é alguma coisa a ser esclarecida depois pelo nosso departamento de jornalismo. Eu vi o presidente Lula com o microfone. Agora,
Já estamos ouvindo o Guarani de Carlos Gomes. E vamos à entrada das bandeiras Pan-Americanas e Olímpicas. Senhoras e senhores, a bandeira olímpica e a bandeira dos Jogos Pan-Americanos. A bandeira pan-americana vem sendo conduzida por Rogério Sampaio, por Ugoyama, por Carlos Alberto Torres, Oscar Schmidt, Bernard Reisman, Bernardo Vôlei, a Fernanda Venturini e a grande Aida dos Santos. E a bandeira olímpica, por Felipe Munhoz, fantástico Vladimir Marques, Aurélio Miguel, Robson Caetano, Fernando Scherer, a Jaqueline Silva, Jaque do vôlei, Charmaine Crux e Deon Hemmings. As bandeiras que os atletas honrosamente carregaram pelo Maracanã, conduziram pelo Maracanã, serão agora içadas pelos Dragões da Independência, do 1º Regimento de Cavalaria de Guarda. Eles assim se chamam Dragões da Independência porque era a guarda pessoal de Dom Pedro quando da Declaração de Independência em 1822. É o 1º Regimento da Cavalaria de Guarda, os Dragões da Independência. E uma contribuição brasileira na bandeira da ODEPA, da Organização Deportiva Pan-Americana, cujo símbolo foi desenhado por um brasileiro, Arnold Ramarel Filho, em 1954. Apenas para deixar claro, para quem não possa ter o conhecimento exato, sempre em Jogos Olímpicos e Jogos Pan-Americanos, é o presidente da República quem declara, usa apenas a frase, declara oficialmente abertos os jogos tais. Sempre aconteceu e hoje abriu-se uma exceção. Em nome de todos os atletas de Rio 2007, nos gostaria de invitar a atleta Natália Falavinha Silva para realizar o juramento de los atletas.
On behalf of all Rio, 2007, em primeiro em espanhol, agora em inglês, eles chamam Natália Falavinia, campeã mundial de taekwondo. Em nome de todos os atletas, ela vai fazer em nome de todos os atletas o juramento do atleta. Gostaríamos de convidar a atleta Natália Falavinia Silva para fazer o juramento dos atletas. Em nome de todos os competidores, eu prometo participar dos 15º Jogos Pan-Americanos, respeitando e seguindo as regras que os governam, com verdadeiro espírito esportivo, pela glória do esporte e honra de nossos times. Em tantos exemplos que citamos, a Natália Falavinia é um exemplo de que o esporte tem que vir das escolas, das universidades e não precisa obrigatoriamente ser nos grandes centros. Ela é nascida na cidade de Londrina, no interior do Paraná, e continua até hoje treinando por lá. E de lá ela sai para disputar os torneios e ser campeã do mundo. Agora Yumi Yamamoto Sawasato, árbitra de ginástica, considerada a melhor do mundo, e vai fazer o juramento em nome dos juízes e árbitros. Em nome de todos os árbitros e oficiais, eu prometo exercer minha função nesses jogos com completa imparcialidade, respeitando e seguindo as regras que os governam, com o verdadeiro espírito esportivo. E agora vamos com Chico César, uma prece pela paz. Paz, não queremos pra depois, pro pai, pra mãe, pros irmãos, para os outros, para nós. Gosta de abraços para os que vivem sós, para desatar os nós, para estreitar os laços, para quem gosta de abraços para os que vivem sós. Coreografia da premiadíssima Débora Polker, com 18 bailarinos que não são só da companhia dela e que tiveram mais ou menos um mês para ensaiar. Eu conversei com ela um pouquinho antes do espetáculo e ela estava felicíssima com o resultado. Olha o...
Uma prece pela paz com o Chico César e a companhia de danças de Débora Coker. É a cerimônia de abertura. Rio 2007, a Globo é mais Brasil. Jogos Pan-Americanos 2007, oferecimento Oi, Caixa, Petrobras, Sadia, Olímpicos e Cerveja Sol. E agora nós vamos para a parte da chama olímpica, aqui no caso Pan-Americana, a tocha, para acender a pira Pan-Americana. Há uma mudança aqui na ordem dos atletas. Deveríamos começar com a equipe de basquete feminina da Olimpíada de 96. Essa foi ordenada, o Torben Grael era para entrar mais lá para frente. Mas aí começamos com o Torben Grael. Nosso grande campeão olímpico, com 5 medalhas olímpicas no currículo, e que infelizmente não participa dos Jogos Pan-Americanos, porque a classe está, não faz parte do iatismo aqui. E a vida dele agora fica mais complicada, né? Porque o Robert Chad passou para a Star e acabou de conquistar o título mundial da Star. Exatamente, essa briga é boa para as Olimpíadas de Pequim. Mas só vai um dos ou dois. Vai outro? Ou vai um ou vai outro. Quer dizer, uma dupla ou outra. O Torben Grael ou Robert Scheid e seus companheiros. São duplas no Star. Marcelo Ferreira, companheira do Torben, e Bruno Prada, companheira do Robert Scheid. São campeões como eles. Ele vai para o palco e fica uma grande surpresa. Quem vai acender a tocha olímpica? Vale a aposta. Será que alguém aposta? Quem vai acender? Vai passar por vários atletas, hein? As meninas do basquete, medalha de prata em Atlanta, o vôlei masculino, ouro em Barcelona, a previsão do Joaquim Cruz, da Sandra Pires, ouro, olímpico. Agora, quem vai ter a honra de acender a pira olímpica aqui nos Jogos Pan-Americanos? Aí, Carlão e o time de Barcelona em 92, o ouro de Barcelona em 92, você se lembra bem, Fátima. Carlão, Maurício, Douglas, Pampa, Amauri, que também foi prata em 84. Marcelo Negrão, Giovanni, uma equipe realmente inesquecível que conquistou o ouro, primeira medalha de ouro em esportes coletivos para o Brasil. Imagino que deve estar se passando na mente de cada um deles, no coração de cada um deles. Todos já pararam de jogar, mas é a geração de ouro, vem a geração de prata de 84, a geração de ouro de 92, que se repetiu agora em 2004 nos Jogos de Atenas. O capitão Carlão conduz aí a chama eterna do esporte. Paulão ao lado dele. E aí há dois bicampeões olímpicos, Giovanni e Maurício. Espetáculo. Agora devem vir as meninas do basquete, da Praça Olímpica. Magic Paula. Uma geração também inesquecível, né, Galvão? Ganhou o nosso único título mundial no feminino em 1994 e depois em 96, prata, bronze em 2000, realmente espetacular. A rainha Hortência. Janete, que ainda vai jogar seu último Pan-Americano, a Cláudia, a Branca, Silvia, Cíntia, Roseli, Janete, já falei da Janete, a Marta. Elas que ganharam o Pan-Americano em Havana em 91, Fidel Castro virou fã delas, né? Foi lá ao pódio cumprimentá-las, apesar delas terem derrotado as cubanas.
derrotar as cubanas, Fidel fez questão de entregar a medalha e beijar as duas, Paula e Hortência. E fingiu que não ia entregar para as duas, fez uma brincadeirinha. E de quem se esperava um discurso enorme na abertura daqueles jogos, o Fidel falou durante muito tempo futebol, hein? Eu tô com desconfiança de é capaz de aparecer um Pelé para acender essa tocha olímpica, será? Ronaldo também está no Rio. Ronaldo Romário. Também está. Romário. Romário. Olha a Sandra. Sandra junto com a Jaqueline. As duas conquistaram em Atlanta o primeiro ouro coletivo feminino. Primeiro ouro feminino em Olimpíada. Sandra e Jaqueline, nós estávamos juntos na transmissão, João. É, realmente foi uma emoção. Primeira medalha de ouro para as mulheres brasileiras. Você vê que a gente homenageou nessa festa a praia, né? Esse vôlei de praia que hoje é um fenômeno mundial como esporte. E que tinha nos Estados Unidos e aqui no Brasil, e que a partir de uma geração aí lá atrás, 87, quando começou, a Jaqueline já jogava isso, jogava na quadra, jogando na praia. E a Sandra Jaqueline, primeira medalha de ouro para as mulheres. Primeira de muitas esperanças. Ela volta para o palco central. Aí a Sandra Pires, vai estar conosco, uma das nossas comentaristas, como a Hortência, que também ali participou da tarde, tá carregando a tocha olímpica, como o Giovanni, o Tandy, que estavam ali na geração do ouro de 92, todos eles estarão conosco. Vamos ver para que ela entrega. Aí vem a Sandra. E aí, mais um dos nossos comentaristas nesse Pan-Americano, Gustavo Borges. Nosso maior nadador da história olímpica do Brasil, Pan-Americana, recordista de medalhas na história do Pan pelo Brasil. Ganhou 19 medalhas o Gustavo Borges. Empatado com o Goiama, tem 8 de ouro. O Goiama joga esse ano, tênis de mesa, se ganhar a nona, deixa o Gustavo para trás. E disse outro dia o Goiama: Gustavo é um dos meus ídolos, mas infelizmente vou deixá-lo para trás, vou ganhar mais um ouro. Aí uma apoteose para o Gustavo Borges ser tão aplaudido nesse estádio, ele que vem da natação, o palco do futebol aplaude o Gustavo Borges. Mas o Gustavo é um dos ídolos do esporte brasileiro. E aqui ele consegue ouvir bem os atletas. Joaquim Cruz. É o Joaquim. Nossa medalha de ouro em Los Angeles em 84. Então é o Joaquim. E prata em Seul também. Bicampeão pan-americano. Ganhou em Indianápolis em 87, Mar del Plata em 95. Já foi porta-bandeira em Olimpíada. Será que ele terá essa honra imensa? Vai se encaminhando Joaquim Cruz. E é ele mesmo, Joaquim Cruz, ouro em Los Angeles. É ele quem acende a pira olímpica absolutamente diferente, como um símbolo, como o sol que ilumina esta cidade abençoada pelo Cristo. É pan-americana, mas será sempre a chama olímpica. Tanto que a ODEPA está subordinada ao Comitê Olímpico Internacional. Sempre será, apesar de ser jogo pan-americano, sempre será a chama olímpica. Daniela Mercury, que cidade maravilhosa. Cidade maravilhosa de André Filho, composição de 1934. Cheia de encantos mim, cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. Verso do sangue das lindas canções que vivem na alma da gente. És o altar dos nossos corações que cantam. Maravilhosa, cheia de encantos mim,
Podia ser outra música a terminar esta maravilhosa festa. Aquarela do Brasil, do inesquecível Ari Barroso. A mais importante de todas as músicas da história da música popular brasileira. Para encher de orgulho a todos nós, por tudo que já foi mostrado em Jogos Olímpicos por este mundo de Deus. Para encher de orgulho a todos nós e para deixar a todos com lágrimas nos olhos. Chegamos ao final desta maravilhosa cerimônia de abertura dos 15º Jogos Pan-Americanos, o Rio 2007. Amanhã começamos nossas transmissões pelos próximos 16 dias, com a maratona aquática e a ginástica artística pela manhã, com o handebol masculino à tarde e a estreia do voleibol feminino Brasil e Peru às 10 horas da noite. Estaremos juntos nesses 16 dias, como estivemos agora. Obrigado a todos, do fundo do coração, pelo carinho e pela audiência. Vem aí as notícias do Brasil e do mundo. Vem aí o Jornal Nacional, com Fátima Bernardes e William Bonner. A todos, saudações esportivas pan-americanas. Um bom pão para todo o Brasil. Rio 2007. A Globo é mais Brasil. É Brasil. Jogos Pan-Americanos 2007. Oferecimento Olímpicos.